Fala pessoal do TV Aqui, estamos aqui com o Cris Magalhães, locutor da Rádio Novo Tempo. E Cris, como você começou no rádio? Bom, primeiramente quero agradecer pelo espaço aí, né? E que bacana ter esse quadro. Hoje a gente dividiu muitas coisas aqui com o pessoal sobre rádio, TV. Eu comecei de uma maneira muito simples, lá no interior de Camaquã, no Rio Grande do Sul, onde eu nasci. Num bairro bem simples, gravando com a minha mãe, com os meus irmãos. E ali eu me apaixonei pela comunicação. Então eu coloquei um sonho num menino simples, num bairro. Depois eu fui até a música me ajudou na questão vocal, colocação. E da música fui para uma rádio comunitária, de uma rádio comunitária criei uma linha para uma rádio comercial. E aí surgiu, né? Abriu os leques para trabalhar com edição, com TV, com rádio, rádio humor, rádio pop, enfim. Surgiu no coração simples lá no interior de Camaquã, no coração de um jovem pequenininho, até chegar numa rádio comercial. E até hoje eu estou há 16 anos trabalhando em rádio, TV e comunicação. E quais são os seus desafios no mundo do rádio? Bom, né, o desafio hoje, eu tive muita questão nessa questão institucional do rádio. Hoje eu estou trabalhando uma linha como a Rádio Novo Tempo, de levar esperanças para as pessoas. Então eu sempre usei a rádio para levar algo. Só que às vezes eu não tinha algo para dar, né? Então hoje a Rádio Novo Tempo tem essa questão mais cristocêntrica, levar Cristo. Então hoje eu tento me anular, ser um intermediador para levar coisas boas para as pessoas no ar. E na Rádio Novo Tempo você encontra também essa questão toda da linha psicológica, a linha elementar. Então hoje o grande desafio para mim no rádio é usar a minha experiência, né, para fazer com que esse trabalho de levar esperança para as pessoas possa ser concretizado. Então eu quero fazer parte dessa grande engrenagem que leva esperança para as pessoas na Rede Novo Tempo, que hoje tem 18 rádios no Brasil, 173 emissoras na América do Sul, e a gente está levando esperança para as pessoas. Esse é o meu grande desafio. Cada dia está aprendendo, trocando informações. Esse é o desafio do meio de comunicação, né? Está se reinventando no meio jornalístico, no meio de entretenimento. E você poderia deixar uma mensagem para o pessoal que quer entrar no mundo da comunicação? Bom, eu quero deixar uma mensagem. Primeiro, os parabéns aqui para todo o pessoal da Marista, pelo belo trabalho, toda a estrutura, a maneira com que eu fui recebido aqui pelos professores, pelos diretores. E o seguinte, ó, quer começar qualquer profissão? Eu digo primeiro, saiba o que a profissão é, conheça. E o que está faltando para toda a linha profissional hoje, João, é amar o que se faz. Eu disse aqui hoje que você tem que ter duas vontades. Vontade de ir trabalhar, que é muito importante. Eu tenho vontade de acordar, de ir para o trabalho e voltar para casa. Porque a gente tem que amar a nossa família, amar o nosso trabalho e se reinventar. A comunicação tem se reinventado hoje. Ah, o rádio vai acabar. E não acabou, né? 98% do mundo ouve o rádio. Ah, o fotógrafo vai acabar agora com a câmera digital. Pelo contrário, se reinventou, veio qualidade. Hoje tem rádio não só para se ouvir, mas para se ver. Então, não freie as alternativas que o mundo está dando à tecnologia. Trabalhe com as redes sociais, saiba um pouquinho mais sobre Instagram. Porque como a comunicação se reinventa, a gente tem que estar se reinventando. Mas o grande meio é amar o que se faz. O amor sempre é uma grande base para todas as profissões, né? Muito obrigado, Cris.